Hello, hello, Giovana, hello, saudade de você, hello, Letícia, hello, amores, olá, Letícia, Giovana, fala aí. Olá, notícia. Hello, né? Hello, Olá, Letícia. Hello, Giovana. hello, teacher. Hello. How are you? Como vocês estão? Bem. Bem? Fine. You fine? You happy? Yes? Yes. Giovana, how are you? Yes. You fine? Você está bem? Yes? Yes. You happy? Yes. That's very good. Você sumiu, Giovana. Onde você estava? You sleepy? Aí, a semana passada ela dormiu, não conseguiu entrar, não conseguia acordar. Não. I don't believe you sleepy. Oh my God, você me abandonou, Giovana, e foi dormir. Você abandonou Letícia e foi dormir. Você não pode dormir na aula de inglês, danadinha. Né, Letícia? É. A gente ficou te esperando, viu? Da Eu cortei próxima. o dedo. Oh my God, I'm sorry, sorry. O iogurte cortou meu dedo. Oh meu Deus, que Yakult, hein? Que Yakult mal, bad, very bad. Iogurte faz bem para saúde? Muito bem, isso é verdade, tem que tomar, né? Eu E a vi, eu vi, eu vi, eu vi, eu nasci vida na escola, a escola falou comigo, e a minha prima, a escola que tem 6 anos, ela falou comigo que a iogurte é saudável. É super saudável. Por que ser? Yes, very good. The healthy, the food health. É comida saudável, não é? A gente até aprendeu isso dos nossos comidinhas saudáveis. A gente canta musiquinha, não é, Letícia? Né, Giovana? É verdade. Agora, ó, put the belt, please. Put the belt. Coloca o belt. Cadê o belt? Coloca o belt. Letícia, put the belt, please. Can I go? É? Can I go airplane? Vamos? One, two, three, go! Welcome to USA! USA! United States, Estados Unidos da América, e tá muito cold. Lá a gente tá sentindo muito frio. Tá frio demais! Tá snow! Tá snow, tá nevando. Nos Estados Unidos, ô Giovana, eu falei pra Letícia, não foi, Letícia? Que lá no United States, lá tá nevando. Lá tem. Não, ainda não começou a nevar, vai começar a nevar em dezembro. December começa snow, nevar lá. Mas agora tá muito cold, muito frio. É diferente aqui do Brasil, que tá hot, não tá? Aqui não tá hot? Tá muito quente, não tá? Lá no United States tá cold, muito frio. Agora, open the book, please. Open the book, page 52. 52. 52, 52. Let's go. Yes, very good. Deixa a teacher ver, Letícia. Tá na page correct? Yes?
Oats, very good. Okay, let's go. Listen and point. Circle the police officer uniform. Então, nós temos aqui os uniformes. Os uniformes aqui de cada profissão. Vocês vão circular para a teacher o police officer uniform. O uniforme do police. Qual que é o uniforme do police? Look at this. Olha aqui para a teacher. This one. Yes or no? Yes or no? É o uniforme do policial? Yes or no? No. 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 Então fala pra teacher. Se é yes, é sim. No é não. No. Esse daqui no. É o Police Officer Uniform. É? No. No. This one. Esse daqui é o uniforme da polícia? Yes or no? No. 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 E this one? E esse? Yes? Ou no? Yes. Yeah. Yes. Então, ó, vamos fazer um circle. Please take the pencil. Peguem o pencil. No pencil color. Pencil. Isso, lápis de escrever. Yes, very good. Circle this. Letícia, tá, pegou? Pencil, please. Yes, very good. Circle this one. Vamos circular bem bonitinho aqui, do jeitinho que vocês sabem fazer. Falei. Yes, you finish? Yes? Sim. Fala yes pro teacher. Yes. Yeah. Very good. Congratulations, Giovanna. Muito bem. Letícia está quase terminando. Pronto. Yes? You finish? Yes? Yes? Yes. Okay, very good. Next page, próxima página, next page. 5-3, yes, very good. 5-3, listen, da teacher ainda tá abrindo aqui, porque eu tenho que logar novamente. Só um tiquinho. Que fica um tempinho sem logar, ele some. Vocês estão enxergando aí, não estão? Tá vendo direitinho? Sim. Ok. Então, nós temos aqui. Nosso primeiro é uma girl aqui. Ela tá vestida de Firefly. Firefly, lembra que é bombeiro? Yes. Firefly. Ok. Firefly, o que vocês vão fazer? Vocês vão match, ligar. Então, vão fazer bem bonitinho. Teacher também vai fazer aqui, ó. Essa aqui é aqui. Qual uniform que é da Firefly? Number one, two ou three? One, two ou three? One, two ou three? Olha para a teacher. Two. Letícia, qual que é? One, two ou three? Qual que é o number? Two? Three? Ó, vamos lá levar juntinho. Olha a teacher levando aqui, ó. Fala para mim se é o three ou é outro number. Ó. Qual que é? Conta pra teacher. Number one. Ó, a teacher fazendo one aqui, ó. Two. Two. Ou three. Liga aí, Giovanna. Presta atenção, Giovanna. Qual que é, Letícia? É o amarelo. O amarelo é o number two. Repeat, please. Two. Two. Two.
Very good. Liga aí, o Letícia, para a teacher. Giovana, já ligou? Já. Ok? Very good. Agora, nós temos aqui o chef. Chef cook. Repeat, please. Chef. Chef. Isso. Chef. Cookie. Qual que é o number? One ou three? One. Very good. É one, Letícia. É. Então, ok. Vamos lá levar lá pro number one. Ó, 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 ó. Yes. Very good. Ok? You finished, Giovanna? Yes or no? Hi. Yes? Letícia, yes. You finished? Yes or no? Mm-hmm. Wow. What? Ok? Yes, sim. Letícia? Ok. Yeah. O último aqui é o nosso veterinário. É o vet. Aonde que tá o uniforme do vet? Number one? É. Number two ou number three? Three. Three? Three? É. Tem certeza? Tenho. Olha o vet aqui, ó. Olha, a teacher fez errado. Eu que fiz errado. A teacher tá crazy. Olha o que a teacher fez. O chef cook. Eu pensei uma coisa e fiz outra. O chef cook é aqui. Olha o avental, é number three. É o três. Oh my God. I'm sorry. Vamos consertar. Vamos consertar. Eu também errei. Você também errou, amor? A Titi que errou tudo. A Titi errou essa parte. Olha lá, ó. Olha o aventalzinho dele. Olha o chapéuzinho dele. É do chef. Titi tá crazy. Agora, o vet é o number one. Agora lá tá certo. Ó, ó. Leva lá pro number one. Isso. Agora sim. Agora, congratulations. Agora nós acertamos. Todo mundo acertou? Yes? Yes. Agora tá certo, né? Pelo amor de Deus, teacher. You crazy? Yes, I'm very crazy today. É tanta coisa na cabeça da teacher. A teacher ficou crazy. Ok, next page. Próxima página. Próxima página. Agora tem que apagar isso aqui tudo, porque senão a gente vai ficar mais crazy ainda. One second, please. Yes. Não tá abrindo aqui pra Titi a página? O book da Titi tá crazy também. Deixa eu tentar abrir ele aqui. Senão, não tem jeito. Ah, nós vamos colorir agora? Jura? Não. Será que nós vamos colorir? Deixa eu ver aqui. O que nós vamos fazer agora? Eu acho que vai. Vamos. Que legal. Deixa eu pular aqui. Pula, pula, pula. Vocês conhecem essa musiquinha? Jump, jump, jump. Vamos ver se vai abrir. Olha, olha que eu tô achando que nós vamos colorir. No. Vai abrir. Ai, thank you, God. Color. Yes, it completes. Então, vamos escutar pra gente colorir primeiro. Track 37.
What's he wearing? He's wearing a uniform. It's red and black. What's he wearing? He's wearing a uniform. It's blue. Aqui, ó. Primeiro, uniform. Que cor que é esse daqui, ó, que ele tá falando? É black and red. Então, take the pencil color red and black. Então, vocês vão pegar o primeiro aí, que é a blusinha dele aqui, ó, red. Take red, red, red. Ó, oh, look at this. Que color, what is the color, Giovanna? What is the color? Que cor é essa daqui? Olha. Olha pro desenho da Titi. Olha a Titi apontando. Vermelho. Vermelho. Red. Então, fala pra Titi. Red. Ó. Aqui eu apontando, Letícia. What is the color? Yes, very good. What's the color, Letícia? Que cor é essa? É o vermelho. Yes, então é o red. Repeat, please. Repete com a teacher. Red. Red. Very red. Good. Então red. Pega aí pra teacher. Take the pencil color red e put the color here. Colore aqui pra teacher. Pega o pencil color red. Meu é. Yes, very good. Colore bem bonito, hein? Eu sabia que eu comprei mais uma caixa de lápis? Que legal, Giovana. Você tá colorindo bastante? Ah, tá colorindo. Tem colorir, não é? Porque, ó, pra ficar com uma letra bonita, vocês têm que praticar. Colorir, pra depois, quando vocês começarem a escrever bastante, ficar com aquela letra beautiful. Que a tia Ed e a Titia vai ficar assim... Oh my God, I don't believe, it's beautifully. Muito bonita a sua letra, não é? Aí vai ganhar total. Coloriu, Letícia? Eu já. Estou colorindo. Então, acaba de colorir para a Titi, please. Já terminou, Giovana? Very good. Vai, Letícia, let's go, please. Very good. A de baixo, Giovana, você já pode colorir também, ó, de black. What's the color black? Oh, é do menininho. É da mesma página. Olha do boy aqui, olha, o menininho. A calça dele falta colorir, ó. A calça dele não é vermelha. Black. Black. Vai colorir de black pra teacher. Cadê o black? What's the color black? Yes, very good. Terminou, Letícia? Ah, agora vai colorir de black. Very good. Bem bonito. Eu esqueci que eu passei perto da calça dele. O vermelho, achei que era o vermelho. Você coloriu tudo. I don't believe. Mas eu tô passando isso por cima. Então, passa. Eu também passei por cima. Você também, Letícia? Vocês duas foi direto, né? Esqueceu que a calça é black. Ai, ai, ai. Pronto, Giovana? Eu já. Eu tô quase terminando. Ok. Eu já terminei. Yes? Então agora vamos continuar. A uniform. It's blue. Então, esse próximo uniform aqui, ó, do Policy Officer, é blue. Take the pencil color, very good. Pencil color blue, Giovana. Pencil color blue. Blue, blue, blue. What's the color blue? Yes, azul. Very good. Agora pode colorir ele todo, tá? Ele todo de blue. Pode colorir tudo de blue.
Ah, assinou bonitinho. Então, eu tô bonitinho, não tô saindo tá. Fora. Essas duas são perfeccionistas. Elas, né? Não sai fora mesmo, não. Giovana era desse jeito. Eu alguém... também não sei falar, não. Você sim. Também não, Letícia. Vocês duas. Duas. Não dava trabalho nenhum. Que bom. Tá direito? Não é? Isso é muito bom, não sair fora. Vai ter umas letras lindas. Só um pouquinho. Sair fora só um pouquinho. É, mas só um pouquinho não tem problema, não. No problem. Eu também saí fora só um tiquinho. Ah, no problem. It's ok. Não tem problema. Tá tudo bem. Mas vocês estão colorindo bonitinho. A Tita sabe que vocês colorem bonitinho. Né? E todo mundo que tá assistindo também. Né? Os nossos friends, os nossos amiguinhos também colorem direitinho. Já acabei. Yeah? You finished? Oh, it's very good. Vamos esperar a Letícia. Vamos ver qual será o próximo. Eu acho que vai ser... What's she wearing? She is wearing a uniform. It's green. Oh, ela tá vestindo um uniform green. Take the pencil color green. Green. Pode ser light green. Isso, pode ser. Pode ser green ou light green, que é o verde claro, ou o green, que é o verde mesmo. Ok? Vamos, let's go. Eu tô esperando a notícia acabar. Tá esperando a Letícia? Ah, tá bem. It's ok. Letícia já tá quase. Yes, Letícia, you finished? Ok. Take the pencil color green, please. Pra gente colorir o uniform da Gal aqui. Green. Deixa a Tita ver. Cadê? Ficou? Pega um desses, green. Um verdinho. Qual que você quer? Pega esse primeiro verde lá, ó. Isso. Esse branquinho aqui. Pode ser um light green ou um green. Um verde claro ou um verde escuro. Yes. Pode ser, Letícia. Colore para teacher, please. Pronto. Pronto? You finished? Eu ainda não. Ok. Yes, it's very good. Congratulations, Letícia e Giovana. Next, próximo. What's she wearing?
She's wearing a uniform. It's yellow and red. Então, o próximo aqui, o uniform, é yellow. Tá vendo? Essa parte é yellow. Aqui é red. Aqui é yellow. Aqui é red. Aqui é yellow. Ok? Let's go. Então, nós vamos colorir de yellow, amarelo e vermelho. Red. Deixa eu ver se eu consigo colorir aqui também. Deixa a Titi ver. Tô achando que eu consigo, hein? Não. Tô quase achando que eu consigo. Nossa, eu vou colorir feio demais. Vocês que vão colorir bonitinho. Não! Saiu pra fora. Que legal. My God! É muito difícil colorir com esse lapisinho aqui, meninas. Colorir aqui e aqui. Não é fácil. Aqui é o uniforme dele, tem uma parte que também é amarela. Deixa eu ver se a Titi. Aqui tudo é amarelo, só o cinto dele que é red. O belt dele. Só o belt que é red. O resto é tudo yellow. Yellow. A manguinha dele também, uma parte é red. Aqui é yellow. Yellow. Essa parte aqui que é vermelha. Red. Nossa, Deus. Isso. De quem que é o dog? Você é bravo, hein? Tá, ó, angry. É seu, Letícia? É? E ele tá angry? Ele tá bravo? Não, ele tá latindo sempre porque tem gente aí? Não. Ele é muito grande? Ele é big? Seu dog é big? É grande? É. Oh my God! Eu tenho medo de dog grande. Você não tem não, Letícia? Tem um cachorro. Ah? Lá na roça, minha vovó, tem um cachorro bem grande. Aí, eu não tenho medo de cachorro grande. Ai, eu tenho. Eu tenho medo. Eu não, ele não morde. Aí ele é bonzinho? Então tá bom. Ai, gente, tem a parte do chapéuzinho aqui, ó. Que é red também, ó. Pode esquecer não, ó. Partinho aqui, ó. Aí é o red. Ok? Nossa, ficou horrível da Titi, mas é muito difícil colorir com mouse do computer. Esse daqui que a Titi mexe, olha, Giovana. Olha, Letícia. Então é muito difícil porque fica escorregando. Fica muito feio. De vocês. Pronto. Terminaram? Yes? Yes. So, the belt, please. Can I go airplane? Vou voar, vou voltar. Very good, Giovanna. Giovanna, put the belt. Put the belt, please. One, two, three, go. Bem-vindas ao Brasil. Eu espero vocês na próxima aula, hein? Não me abandona, viu, Giovana? Nada de sleep. Letícia, não abandona a Titi, hein? Kisses, kisses. Bye-bye. Bye-bye. I love you. Tchau. Olha o que a minha mãe pegou pra mim.
O que ela pegou para você? Deixa eu ver. I love you, Giovanna. I love you, Letícia. O que é, ô, Letícia? Mostra pra Tite. Mostra. Ai, que é isso? Jabuticaba. Amo jabuticaba. I love this. Tite ama jabuticaba. Come bastante pra Tite, tá? Nham, nham. Beijo. E aqui tem um pé de jabuticaba. Tem um pé de jabuticaba. Se não fosse esse Covid, essa coronavírus aí, eu ia pedir sua mãe para trazer para mim. Aqui. Olha, tem um pé de folha no pé. É? Ai, que delícia. Então vai lá, ó, chupa bastante jabuticaba. Giovanna, come bastante fruits. Comida saudável, hein? Nada de comer comidinha que não pode, hein? Só comida saudável, tá bom? Olha o tamanho da jabuticaba. Todo. Isso. Ai, que delícia. Olha o tamanho do pé de jabuticaba. Sabia que minha mãe comprou danone de chocolate? Ah, mas tem que comer pouquinho, hein? Não pode comer muito, não. Eu como. Olha quantos metros é o metro da... É grande? Do pé de jabuticaba. Nossa, é muito grande, Letícia. Depois nós vamos lá comer jabuticaba, né, Giovanna? Lá na casa da Letícia, né? Yeah. Yes? Beijo. Tem um pouco verde. Tem um pouco verde? Vou esperar então amadurecer. Kisses, kisses. Bye, bye. Yeah. Love you. Love you. Love you. See you later. Linda. Love you. Coisas lindas da teacher. Beijo pra vocês. Beijo. Fiquem com Deus, tá? Beijo. Tchau.